to the day I die. Salve, galera! Muito boa noite, quase bom dia para todos vocês que estão chegando. Estamos aqui na live de pós-jogo, primeiro pós-jogo da Sul-Americana de 2024. Sportivo Ameliano 1, Atlético 4. Hoje na mesa aqui, mesa cheia, tá? Estamos com mesa cheia, vamos começar logo do meu lado. Meu querido amigo Léo deixou até um regalo aqui. Muito obrigado, meu querido. Lá do Clube de Membros, né, que venceu a nossa... tão disputado sorteio que fazemos semanalmente, vem aqui comentar um pouquinho da vitória do Atlético da Sul-Americana. Meu querido, seja muito bem-vindo. Fantástico. Boa noite, família Trestes, família atleticana. Eu imaginava já que eu ia estar aqui nessa mesa acompanhando vocês há 2, 3 anos. Falei para o Furlan hoje, não imaginei que ia ser tão rápido. Né? E assistimos aí, acompanhamos o Atlético hoje. Vamos comentar o que foi essa partida, esses 4-1 que... O resultado é bem diferente da performance, né? É, tem muita coisa pra gente comentar hoje, tem... Cara, tô vendo os comentários aqui muito absurdos, cara. Muito bom, muito bom. Cara, o melhor comentário da noite já é do Fábio chamando você de Léo Gamalho sem coque. Cara, e pior que é parecido mesmo, velho. Pior que é muito parecido. Como é que parecido. Vai subindo e vai descendo lá, o gamalizado? Pô... Muito bom, velho. Vamos nessa, então. Thaís Kloss, muito boa noite. Boa noite. Live dos Madrugueiros, de volta aqui. Eu ia fazer uma piadinha, mas serve pra amanhã, né, galera? Pra vocês aguentarem um dia amanhã, vai ter que se abrir um Red Bull. Eu não vou tomar hoje também, porque senão eu não durmo. Mas amanhã, pra eu aguentar meu dia, vou ter que abrir a latinha. E é isso, né? Bem como... Falou o nosso convidado, um dia que o resultado não reflete o que foi em campo. E como o Atlético consegue... Vocês vão me chamar de corneteiro, coisa. Mas o Atlético consegue me deixar revoltada mesmo ganhando de 4-1. Mas é isso, vamos falar muito sobre o jogo ainda. Muito bem. André Fontana, seja muito bem-vindo também para fechar a nossa bancada. Boa noite, galera. Eu acho que vocês estão muito revoltados. Hoje foi jogo treino, a galera jogou de freio de mão puxado, fez 4. Mas tem muito ponto positivo, ponto negativo. Não, muito positivo, eu tô forçando a barra, vai. Não, tem vários pontos positivos. Tipo... Não, tem como achar pontos positivos, sim. Tem como achar pontos negativos, sim. Mas estreia, fazia tempo que a gente não estreava com vitória em Copas, né? As últimas Libertadores sempre eram empates amarrados, derrota de 1-0 sofrida. O time de lá... fraquíssimo, a gente goleou e fez nossa parte. Assim, tem uma coisa que até ia comentar. Depois que a gente for comentar do jogo, do adversário e afins, né? Vai dar pra gente trazer um parâmetro que quem tava muito certo sobre esse parâmetro era o Vincenzo. O Vincenzo cravou aqui na live que teria no mínimo 4 a 5 times do Paranaense que venceria esse time do Sportivo Ameliano. Eu duvidei bastante. Falei, não é possível, cara, tranquilamente. Eu acho que ele errou, tá? Pra mim, assim, ó. FC Cascavel, Coritiba, Atlético, Londrina, Maringá, Operário, no mínimo 6, cara. De verdade, assim, no jogava mínimo, de igual para igual com as Urias aqui, hein? Olha, cara, que time ruim. A gente falou isso, daria um bom jogo. Que time ruim, cara. Eu confesso que eu fiquei surpreso, porque eu esperava que o Ameliano fosse um time ruim. Mas não tão ruim. Parecia, sabe... Nossa, time, quando você tá jogando oitava série, você vai jogar o campeonato contra o pessoal da quinta, da sexta série. É uma diferença técnica, assim, surreal. Assim. Eu cheguei a perguntar como eles foram parar na Sul-Americana, né? Que... Cara, é difícil de se acreditar que tem time pior, entendeu? Eliminaram o Olímpia, pô. Você tá entendendo? Tiraram o Olímpia da fase classificatória. Surreal. É surreal. Mas você viu? Veja as estatísticas desse jogo. Daí você vai entender exatamente por que aconteceu isso. Não, veja. Depois vamos atrás. Veja o tanto de chutes a gol que o Olímpia deu e veja quantos chutes o Sportivo Ameliano deu. Você vai entender. Sabe o que é o handicap do FIFA? Uhum. É aquilo que aconteceu. Cara, é exatamente isso que aconteceu, tá? Deixa eu abrir um parênteses. A hora que os caras empataram o jogo hoje, eu assisti com meu filho hoje, Davi, é pra você estar dormindo, capaz. Boa noite. Eu falei, filho, tem handicap na Sul-Americana também? Será que do nada parece que os caras igualaram o jogo, velho? Será que é o FIFA que tá querendo igualar os negócios? Olha, cara, que coisa surreal. Foi o Atlético que quis dar o igualar para eles, um handicap para eles. O Air Rocha falou que ele tá revoltado porque a aposta da KTO dele ia levar a esposa e a filha dele no jogo do sábado, porém o gol tirou o ganho dele. Ai, é difícil, hein, Atlético? É difícil. Pô, cara, que pena. Ele foi em um under, o Atlético tomou 13. Um kickoff. Exatamente, cara, exatamente esse bug do FIFA aí. Nós tomamos um gol de kickoff ali. Mas tudo bem, tá tudo certo. Hoje a gente vai dar bastante risada aqui, porque tem coisas que é só rindo mesmo. Uma delas é o Lucas Di Yorio. Uma delas tem que ser tratada, a gente vai falar sobre o Di Yorio, não tem como não falar. Bom, para quem está chegando agora, seja muito bem-vindo, muito boa noite. A gente vai fazer aqui, primeiro, vamos dar nota para os jogadores, vamos avaliar os prêmios também. Mais uma vez acertei no aposta KTO, tá com gol do Fernandinho. Mais uma vez acertei com gol do Fernandinho, tá? O Fernandinho tá me dando a liderança, que não há nenhuma classificação também. Mas tá me dando essa liderança nesse campeonato que só eu inventei. Uma liderança de um campeonato na minha mente. Ô, Vinícius Furlan, KTO pagou minha janta hoje, hein? Eu de então. 7 batida, KTOzinha pagou a janta lá em casa hoje. Pois é. Mas assim, tem muita coisa pra gente dar risada, tem muita coisa pra gente elogiar também, que eu gostei. É de algumas movimentações que o Atlético fez. Enfim, tem muita coisa legal. Mas eu já peço aqui para vocês que estão chegando agora. Estamos aqui acima de 700 dispositivos online, 720 e pouquinhos. Tá bem legal a audiência. Estamos com mais ou menos 150 likes, então sobe o like para chamar mais gente, para a gente poder curtir aqui também. E se inscreve no canal. A gente quer tentar chegar a 23.500 hoje aqui na live, tá? Faltam 11 nesse exato momento. Então... chega aí para nos ajudar. Se você não é inscrito, se inscreve, chama um amigo, se inscreve com o YouTube do pai, da mãe e vem ajudar a gente para cá. Vamos começar a falar sobre esse jogo de hoje. É um jogo que se a gente... Eu até escrevi isso no Twitter, não sei se vocês vão concordar. Se o Atlético levasse a sério o jogo, ele ia golear. Uhum. Se o Atlético não levasse a sério, ele ia golear. Se o Atlético cadenciasse o jogo, ele ia golear. A única forma do Atlético não golear... se ele levar o jogo na base da sacanagem. O Atlético não levou na base da sacanagem. Se bem que o Alex Santana realmente tentou fortemente achar que estava jogando uma Champions League, né? Cara, queixão lá em cima, só virada de bola, só virado, virava a cara pra cá, é passe de trivela pra lá. Mas tá tudo certo. Eu gostei. Não dá, velho. Do primeiro tempo de Alex Santana, eu vou contra o seu comentário. Eu gostei do primeiro tempo de Alex Santana. Não dá, cara. Alex Santana tem elegância pra jogar. É, elegância. A elegância, sim, cara. Gostei. Eu falei que se ele jogasse com o tamanho da marra que ele tem. Nossa, uma boleiragem, né? Uma boleiragem, cara. Só por Deus, cara. Completamente morto fisicamente. Mas os principais lances dos primeiros 20 minutos, que são 3 chegadas ao Atlético, são dos pés dele. São de triangulações dele no meio com o Zapelli. Uma, ele serve o Godoy, que se banana com uma bola lá, que até agora não consigo entender o que o Godoy tentou fazer. Uhum. E chega outras 2 vezes. Não vi esse Santana. No segundo tempo, sim. Visivelmente não queria estar jogando ali. Jogou de salto. Visivelmente ali, Cuca, deixa eu ir pro vestiário mais cedo. Mas eu não achei tão mal esse primeiro tempo. Não, eu achei que tecnicamente, assim, tipo, é óbvio que ele é muito acima dos caras lá. Porra, ele é muito acima. Ai, gente, todo mundo, né? Nossa, mas ele é muito acima. O time do Atlético inteiro era. E não é uma crítica à parte técnica do Alex Santana, porque realmente ele é muito acima dos outros. É que é uma perna danada, cara. Mas uma perna danada. Tem uma bola que ele tá recebendo no meio, que ele, tipo assim, ele nem se esforça pra ir na bola, ele já tenta, tipo, dar um giro, assim, no cara. Perde a bola, o cara perde a bola, dá um contra-ataque que causa o amarelo do Thiago Heleno. Né? Então, assim, é lógico que... Pô, não dá, cara. Essa boleiragem do Alex Santana, cara, eu acho engraçado. O Guila, pô, o Guila, meu parceiro, tava aqui na última live. A gente sempre dá risada com isso aí, cara, porque ele é muito boleiro, cara. Ele joga como se ele estivesse jogando uma Europa League, jogando uma Champions League. Ele acha que tá na Bulgária, lá no Ludonetsk. Cara, não, é que chega a ser engraçado, cara. Tipo, a primeira bola dele, ele recebe, ele olha, tipo, se não me engano, era o Zapelli na esquerda. Não, era o Canobbio na esquerda e o Zapelli aberto pela direita. Ele olha pro Zapelli assim, cara. Eu falei na hora pro Cezinha que tá aqui, eu falei, ele vai virar a cara. Ele olhou pra cá e jogou pra lá. Tipo, era muito óbvio, cara. Ele quer se divertir jogando. Era muito óbvio. Mas, assim, é engraçado. A gente vai dar risada. Mas, assim, ele sabe jogar bola, cara. Ele sabe jogar bola. Tipo, é lógico que comentar não é sobre futebol. A impressão é que ele escolhe, né? A gente falou isso umas 2 lives atrás. Parece que o Santana escolhe o jogo que quer jogar, cara. Claro. E não é uma crítica ao futebol dele. Uma crítica óbvia a ele ser boleirão, cara. E tá tudo certo. Superchats na tela. Temos Lucas Barão falando que o Canobbio é um miserável. E Gamarra foi muito mal. O Ricardo Brito já pede justiça por Agostinho Canobbio. E o Ricardo Brito também falou um superchat pra mutar o microfone do André. Ele não nem começou a live e já tomei uma aqui. Já tomou. Eu acho que ele não gosta do Santana também. Eu sei, tô suspeitando que o Ricardo não é muito fã do Santana também. Cara, tá muito bom os comentários hoje, cara. Os caras falando que o Léo tá no The Voice, cara. Tá virado pra cá. Isso é maravilhoso. Comentário bom, eu vou pra provar. Você tem que fazer assim, cara. Você tá aqui, ó. Você tá assim, ó. Aí, ó. Aprovado o seu comentário, né? Tá aprovado, venha pro Team Canobbio. Vamos nessa então. Tem muita coisa legal, tem muita coisa bacana, mas hoje a live, pelo menos, a gente vai tentar causar um entretenimento pra você que tá quase dormindo. Passamos já de meia-noite, já é quarta-feira. Vai ser bem legal. Andrezão, vamos começar, cara. Primeira coisa que aconteceu de diferente no jogo foi o esquema de 3 zagueiros, né? Foi 3 zagueiros, o Atlético jogou num 3-5-2. Bem claro, mas muito claro, com o Zapelli super solto, Canobbio solto na frente também, e o Mastriani fazendo, né, o camisa 9 e cumprindo muito bem o seu papel. Gostou do 3-5-2? Prefere o 4-3-3 de volta? Eu gosto da ideia do 3-5-2 com 2 alas muito ofensivos. Eu gosto da ideia. Historicamente, o Atlético sempre se deu bem com essa formação. 2001 foi assim, 2004 foi assim. Mas hoje, visivelmente, o time não estava preparado para encaixar. Se um time quase amador nos trouxe problemas, eu tenho medo do que seria um time mais organizado em um esquema desse. Nosso lado esquerdo ficou um corredor, ali às costas do Esquivel. Porque, visivelmente, o Esquivel tinha a ordem de atacar muito. E essa recomposição estava sendo muito lenta, o Gamarra sobrecarregado e sem ritmo, toma um amarelo bobo no começo do jogo que sobrecarrega ainda mais a situação. Então, assim, até pra não alongar muito, eu gosto da ideia do 3-5-2. Eu não sou contra também. Mas eu acho que se o time tá encaixado no 4-3-3 ou no 4-4-2, cada um entenda como quiser a tática do Cuca, não sei se tem por que mudar também. Então eu acho que manter o que tá dando certo também não é de todo mal. Eu quis testar, né? Deixa eu perguntar agora pra você também, Kloss. Quis fazer o teste ali, acho que diante do que é o Sportivo Ameliano... Válido fazer o teste, mas já dá para perceber que se contra um time que tem um nível muito abaixo, já foi isso, tem que tomar um pouquinho mais de cuidado. Também gosto da teoria, mas na prática não para mim fica muito claro que o 3-5-2 ou 3-4-3, ele, por óbvio, é para a gente poder jogar com os alas, né? Tendo isso em vista, o Atlético dá 3 assistências vindo dos 2 alas. Isso é um ponto muito claro e é evidente que aconteceu. 2 com o Godoy, 1 com o Esquivel. Mas tem um detalhe também. Será que... Uma pergunta não só para vocês da mesa, mas para o chat também. Será que precisava contra o que a gente viu desse Sportivo Ameliano? Porque, assim, eu vou te falar bem a verdade, tá? Eu tô com muito receio de concordar com o Vincenzo, cara. Porque o que eu vi hoje... Por favor, André. Mas, assim, sem brincadeira, o Vincenzo tava certo, cara. O Vincenzo estava certo, ele veio aqui e falou a verdade. A gente tem que, às vezes, dar o braço a torcer em alguns casos. Cara, eu realmente me assustei com o Sportivo Ameliano. Eu falei com o Cezinha, assim, a gente falou no meio do jogo, eles não conseguiam entender a jogada. Eles não entendiam como atacar, como defender a jogada de lançamento direto do Atlético, até que o Atlético faz 3 gols criando dessa forma. Com 15 segundos, o Mastriani sai na cara do gol. 15 segundos, eles já não conseguiam entender o que o Atlético ia fazer. E ficou claro pra mim que foi um time amador contra um time profissional. E que se o Atlético leva o jogo a sério, digamos assim, levou a sério. O que é levar a sério? Intensidade, preenchimento de espaços, etc, etc, etc. Tá? As coisas vão lá. Se funcionassem da maneira que o Atlético, na tendência, deveria fazer, era jogo para o Atlético fazer quantos no Ameliano? Quantos? Vamos falar belo assim, ó, saldo de gols, né? Vamos falar assim, uma última rodada. Preciso fazer 9 nesse time. Faria. Sim. Se fosse uma necessidade, sabe? Ó, precisamos botar uma intensidade para fazer 8 e 9. Faria, sem problema. André, algum. Com certeza. Não tenho dúvida. Porque se chega e fala assim, gente, precisamos de saldo hoje. O Atlético tem que fazer 9 gols de saldo nesse Ameliano. Talvez, ao natural, os 9 gols saíssem mais fácil, por óbvio. E talvez na obrigação as coisas também atrapalhem. Não sei se o Léo concorda, mas... se o Atlético tivesse valendo qualquer situação aqui, valendo uma quantia em dinheiro, valendo um bicho para os jogadores fazerem 9 no Ameliano, eles teriam feito. Porque assim, o Atlético perde uma enormidade de oportunidades com um toquinho. Tocando para cá. Displicência. Cara, tem uma jogada do Alex Santana que ela é muito evidente, tá? Que o Zapelli dribla o cara de letra, joga para Alex Santana puxa com a esquerda, puxa para a direita, olha para lá, olha para cá, ele olha para cá e toca para lá. Aí quando é a bola do Godoy, não é? Ele dá a bola, não, uma antes do Godoy ainda, tem essa ainda. Ele toca para cá, na hora de chutar, trava e joga para trás. Gente, bate no gol, queima a bola no gol, cara. Ele teve umas 3 chances de chutar e não chutou, Alex Santana. Com toda certeza. O goleiro dos caras fez alguma defesa no jogo? Nenhuma. Eu acho que não. Teve uma jogada que o Zapelli... ele um desvio, tira o gol. Teve uma jogada que o Léo Godoy domina errado dentro da área. Tem uma jogada que o Mastriani não chuta com 13 segundos de jogo. Tem uma que o Mastriani dribla o goleiro, vai pro fundo, procura assistência pra alguém, não acha, se enrola com a bola e... assim... que ele não quis chutar pro Canobbio, eu acho, nessa jogada. Ele não quis. Ele viu que a única pessoa era o Canobbio, ele falou cara, que não. Inclusive, do Godoy, eu também suspeito que a hora que o Godoy levantou a cabeça e o cara do Canobbio entrou e falou... cara, tá muito claro. O que eu faço com a bola agora? E não é desse jogo, tá? Contra o Maringá também. Eu não vou lembrar agora, mas também. Notei várias jogadas que se viam que era o Canobbio que tava na área, eles preferiam arriscar outra coisa. O chat me lembrou. Não saiu o gol do Coelho. Cara, saiu o gol do Coelho hoje. Aí, vocês iam ver um Fontana feliz. Mas aí tá a prova de quão azarado o Coelho é. Porque ele fez tudo certinho, gente. E era pra aquela bola entrar. E a bola saiu. Cara, como? Olha... o Coelho jogou melhor que o Canobbio hoje. Muito. O Coelho jogou melhor que o Canobbio hoje. Ele pareceu, não vou dizer mais interessado, que o Canobbio, ele realmente pareceu interessado no jogo, tá? É que o Canobbio, ele se equilibrou ao nível do Sportivo Ameliano. E isso é preocupante. Isso é assustador. Quando, assim, ó, o Canobbio, pra mim, nos primeiros 5 minutos do jogo, o que pareceu que seria o jogo, eu falei, cara, é o jogo do Canobbio. Eu também achei que ele ia... sabe, cara, a sensação foi essa, não foi essa. Ele tá chamando o jogo, ele tá se sobressaindo aos zagueiros. Pô, é o jogo que finalmente o Canobbio vai calar nossa boca. Cara, tá tudo aí bem. Ele entra na área e não consegue fazer nada? Não dá, né? Coloca na tela, vamos entrar lá junto no Bávaro. Pode colocar a tela máxima ali pra galera ouvir também. Ô, Furlan, deixa eu mandar um abraço. Eu li aqui um superchat, senão eu vou perder. O Eduardo é afilhado do meu falecido vô de Maringá, bicho. Olha aí, então, cara. Deixa eu mandar um abraço. Eduardo, não sei se te conheço pessoalmente, suspeito que não, pelo que você falou. Pô, mas que lembrança legal se lembrar do meu avô, cara. Um abraço. Só pra não perder. Pois é, cara. A gente já vai ler um pouquinho dos superchats que temos por aqui. Mas tá tudo bem, cara. Eu acho que, logicamente, o 4x1 foi um bom resultado. O Atlético realmente poderia ter feito mais? Poderia. Mas sai, garante já esse bom início. Vem jogar contra um time, teoricamente, até mais fraco, né? Teoricamente. Vamos pedir pra jogar? Não, olha, mas é que o que... o time da Tretes? Oi? Vamos botar o time da Tretes pra jogar. Não, mas é o que a gente tava falando antes da live começar. Me irrita o Atlético se nivelar por baixo, entendeu? Pô, é jogo pra você mostrar. Não estamos atrás do Tri da Sula? É jogo pra se mostrar que é o campeão. Eu entendo, óbvio que eu entendo. E não quero ser passador de pano aqui. Mas também eu entendo que os caras, olha, já tá 4, por que que eu vou botar o pé? Não, eu também entendo isso. Não, mas isso é antes do 4. Isso é muito antes. Eu acho que a gente leva um susto. No 1x1, eles já estavam jogando com displicência. No 1x0, eu acho que o Atlético... Os jogadores olharam, galera, nós vamos passear. E ali baixaram. Não, eles olharam e falaram assim, a gente ganha... Não estão errados, a gente vai ganhar esse jogo sem precisar se esforçar. Eu concordo com você. A gente baixa um pouquinho quando toma 1x1. Mas conforme vira 3x1... Cara, não vamos jogar um segundo tempo de intensidade. Tem jogo sábado que é final de campeonato. Tem mas não precisa nem intensidade, André. É coisa de rapace. Umas coisas bobas. Eu acho que não tem. Eu entendo. E pode parecer que eu tô passando... Mas assim, não é um jogo que me estressa, entendeu? Estreia de campeonato, 4x1 na casa dos caras. O time era ridículo. Mas eu vou te falar, o Atlético tende a golear o Raio Zuliano em casa. Por favor. Muito mais de 4. Mas assim, muito mais. E pode botar o time sub-23 pra jogar. Se botar o time reserva, né... Contra o Raio Zuliano, o time que jogou, tá? Reservinha. Léo Link, Matson, Pedro Henrique, Gamarra não, Pedro Henrique e qualquer outro, Fernando, Hugo Moura. Se botar no time reserva... Cauê. Mas assim, ganha tranquilo, tá? Ganha tranquilo. Voltando, tranquilo. Furlan, a tua pergunta dos 352 que a gente estreou hoje com o Cuca, até comentando que eu falei pra vocês aqui em off, né? Não tem como acreditar, como pensar, né, que o Cuca analisou o time do Emiliano, falou, temos certos perigos. Né? Ele quis testar o 352. Porque eu acredito que ao longo do ano vai ser importante essa formação. Sim. Em algum momento, em algum jogo estratégico, fora de casa. Então, ele quis testar para ver, até para dar chance para o Gamarra, que estava fora há bastante tempo. Então, acho que foi interessante ver o Atlético nesse formato, mas deu para ver que a gente não está preparado. Talvez falta treinamento ainda, né? Não, antes de testar com um time desse, imagina se fosse qualquer outro time muito melhor, a gente ia levar muito exposto, muito exposto. Vocês não sentiram que os nossos laterais hoje, eles estavam meio que jogando como se fossem volantes ou meio campo? Era meia mesmo. Eles eram meias, não eram laterais. Aí ficaram um buraco na ponta porque o atacante deles estava espetado. Para mim, eles estavam jogando quase como pontas, quase como atacantes, os dois juntos. Porque, querendo ou não, era um jogo para o Atlético fazer gols, né? O Cuca deixou muito claro ali quando ele monta um time com tantos meio-campistas, com o Esquivel, com o Fernandinho, com o Alex Santana, com o Zapelli, com o Godoy, todos ali na meia-cancha, né? Eu entendo que a exigência não seja tão alta. Eu acho que é um jogo para você testar. É igual o Leandro comentou isso aqui no chat. É um jogo bom para testar. Né? É um jogo bom para testar. Mas também volta aquele pensamento, tipo, será que precisava? Mas daí você para pensar, tipo, puta, mas daí nós vamos testar contra o Cuiabá, Brasileirão, valendo 3 pontos? Talvez não. Então, um jogo bom realmente para testar, já fazer o resultado. E te digo mais, talvez terça-feira que vem, entrar num 3-5-2 de volta. Ah, sim. Para dar ritmo, para ver se engrena. Gamarra, vai de ponta esquerda, zagueiro esquerdo de volta da cobertura do Esquivel. Testa o primeiro tempo assim, depois muda. Agora, eu realmente eu mudei o meu pensamento depois que eu vi do Sportivo Ameliano. Não sei como vai ser o Danúbio. Não sei como vai ser o Danúbio. Que tende a ser o melhor, né? Que tende a ser o melhor, né? Mas o que eu vejo, é que nós realmente podemos fazer teste. Eu mudaria mais só, acho que mais o meio-campo, talvez, assim, sentir que ficou ali um buraco muito grande com o Fernandinho e Alex Santana. Mas visivelmente, assim, a gente tava comentando em off. A hora que subia Fernandinho e Alex Santana e essa bola era perdida, pô, teve uma que o Zapelli foi muito displicente na assistência central ali, mas também já tinha dado uma assistência, feito um golaço. O Zapelli, ele tava assim, o jogo tava nesse nível aqui. Ele tava lá. O nível técnico do jogo tava aqui. Você viu o Fernandinho? O Fernandinho deu um pique no jogo porque nem precisou dar. Nem precisou, tá? Ele tava aqui, ó. Todo mundo nesse nível técnico aqui. O Zapelli, que eu não pegava na bola, cara... Ele fazia isso. O nível dele tava aqui, ó. Os caras não conseguiam marcar uma jogada dele. Não conseguiam pegar um drible dele. Ele nem é um jogador tão veloz assim. E até na velocidade ele é acima dos caras. Então... E é por isso que eu falei, cara, era o jogo pra gente realmente golear, mostrar valências, etc. E agora eu penso assim... O jogo da volta contra o Sportivo Ameliano é jogo, sim, para colocar o Coelho desde o começo, tentar recuperar a confiança dos jogadores, dar minutagem pro Romeu Benítez. Diório? Mais tempo. Sobre o Diório, aí tem uma outra questão, tem o Pablo. É que o Pablo não jogou por uma questão fisiológica. O Pablo jogando hoje, o gol que o Diório perdeu, o Pablo não perde. O Pablo não perde. Talvez. Não perde. É que eu achei... Não perde. Nossa, é que se eu fizer um comentário que eu vou fazer, a galera vai chegar... Ele gosta de fazer golaço. Não, é que pra mim o Diório não foi gol tão perdido. Pra mim ele chega atrasado. Pra mim ele perde o tempo da jogada. Mas daí é o quê? Não, ok. Mas eu digo assim, não foi que ele chegou inteiro e na hora de chapar errou. Pra mim, ele chega um pouquinho atrasado. Ou a bola... Então, não sei... Foi meu perdido? Não. Foi, mas não no nível que a galera tá falando. No meu entender, eu posso estar falando merda. Não dá, velho. Não dá. Eu acho que vai me desculpar, cara. Isso aí mas é... concordo que não é... O nível dele é assustador. Mas concordo que não tem nível pra ser cogitado no Atlético. O ponto não é esse. Só tô falando especificamente do lance... Assim, ó, o Di Yorio, pra mim, cara, pode ser quarta opção. Sabe? Eu acho que na base deve ter alguém que é melhor que ele ainda pra deixar ele como quarta opção. A questão é um jogador que custou muito, tem salário altíssimo e o Atlético precisa fazer alguma coisa pra conseguir... Se fosse de graça, era caro. É, exatamente. Concordo com você. De graça seria caro. Concordo com você. Porque de graça ele tira espaço do Renan Viana. Ponto. Ele custou quanto pro Atlético? Quantos milhões? 12 milhões de reais. É muita coisa. E, não, e o CLT alto tinha, né? Top 5 salários. É, eu ia falar isso. O CLT inacreditável. Altinha. É surreal. Cara, eu penso se o Atlético não tem uma estratégia, ó, primeira fase da Sula de hora, você vai ganhar minutos. Acha uns 3 golzinhos aí, valoriza pra gente conseguir te encaixar em algum lugar. É, cara. Mas bagre, aí ele vai lá bagre, tá? E perde o gol. Bagraço. É bagraço. Defendiam o Matheus Babi, né? Ó, era melhor manter. Era melhor manter. Muito. E também o Matheus Babi. Estamos do lado certo da história, tá? Estamos do lado certo da história. Não, é verdade. Em terras de Di Yorio, o Matheus Babi é rei. Mas o Guilherme falou isso em live aqui mesmo. Ele falou, eu ficava com o Babi, não... Vamos colocar a página 1 para colocar os prêmios diretamente. Depois eu vou colocar o vídeo ali já. Opa. Porque a equipe hoje está dividida. Está a equipe dividida. Vamos fazer o seguinte. Vamos. Você consegue colocar só o... Deixar a nossa tela aberta e colocar o videozinho na tela? Só cuidado com o vídeo, com o som para não estourar. Só um minuto, pessoal. É, o Babi realmente era bem melhor que o... Pode mandar play aí, ó. Estamos com... Pessoal tá lá no Bávaro Bar, Thaís Caran, Kelly, Nazi, todo mundo assistindo a goleada do Atlético na estreia. Bem-vindos, bem-vindos. Dá play lá. Fala, galera do estúdio, estamos aqui diretamente do Bávaro, já aproveitando os nossos shoppings grátis que o Atlético ganhou. E a gente é verdade, tinha shopping grátis, né? O Atlético ganhou pra quem tivesse com a camisa do Furacão. A gente vai falar aqui rapidinho aí. Vamos ficar criticando o fake ao vivo? O Nazi tá sem camisa do Atlético, tá? Tá, é. Boa noite, Kelly. Beijo, bem-vinda. Boa noite, pessoal. Comigo aqui, tomando este chopinho. No jogo de hoje, que eu vou falar um negócio pra vocês. Como vocês concordam com ela. O nosso adversário era muito inferior, tecnicamente. Muita coisa. O Ameliano, pra ser ruim, precisava melhorar. Muita coisa. Então, eu acho que era jogo mesmo pra gente olhar. Era jogo pra gente fazer saldo. Porque se tratando de Atlético, pode ser que o saldo seja importante lá no final dessa fase. Deus abençoe que não. Se não fizer diferença, também não vai fazer mal. Tá sem som só, cara. Acho que a galera não vai conseguir ouvir. O Mastriani, pra mim, é um grandíssimo absurdo. Ele, pelo amor de Deus, é um titularzíssimo, assim, né, do nosso time. É, vi bons lances de Esquivel, vi bons lances do Zapelli, apesar de não ser, tipo, uma partida perfeita. Acho que o Atlético, mesmo goleando, precisa prestar atenção em alguns pontos aí, pensando em adversários maiores. Eu não gosto de cornetar quando o time ganha de 4-1, mas eu acho que a gente precisa ter atenção ali. A defesa ficou exposta em alguns momentos, acho que o Ameliano conseguiu encaixar umas transições pelas costas das nossas pontas que não podia ter acontecido, mas enfim, né? 4-1, gente, em geral, amassamos. Amassamos? Amassamos demais, macetamos. Tem alguma consideração? Eu acho que esse jogo foi uma ótima estreia, principalmente assim, para começar a competição em pé direito. Eu achei isso uma partida muito boa. Aquele gol do Fernandinho, cara, o cara merecia. Sim, foi uma partida que deu gosto de olhar. E é claro, tem essas coisas que tem que ser trabalhadas, mas por ser uma estreia ali na competição, eu acho que, olha, talvez não quero zicar, mas o Tri... Tá próximo. Tá iludido já, Nazi. Tô iludido. Calma. Torcedores, calma. O Tri está próximo. Hoje foi tão abaixo do nível... Quando o Hugo Moura, que é um jogador que todo mundo já conhece as características, consegue ganhar na corrida e recuperar a posse de bola. Ou seja, quando você vê isso, eu não sei se o Atlético jogou muito ou se o nosso adversário era muito inferior. Mas o que eu sei é que o Tri tá aí, Mastrani tá aí, temos um 9 e não temos um 7. É isso daí, galera. Valeu, gente. Obrigada, Furlan. Um abraço pra vocês. Eu não falei nada, filha. Show de bola. Obrigado, beijo pra vocês aí no Bávaro. Pode colocar na página 1. Vamos pros prêmios da noite. Obrigado, pessoal. A questão é que eles estão tomando chopp gratuito lá. É, chopp tá gratuito lá. Isso agora que eu fiquei. Verdade. Vamos lá, vamos pros prêmios da noite. Com vitória sempre é muito mais fácil, sempre é muito melhor. O banho Enerbras de bola, aquele que foi o craque da partida, o melhor do Atlético, hoje para 4-1 no Sportivo Ameliano. Olha, tem alguns votos aqui que dá para colocar. Tem Godoy. Estantes, não, como Godoy é? Ali com duas assistências. Vamos às prateleiras do Furlan. Godoy com duas assistências, Esquivel com jogo 100% perfeito, com uma assistência também. Esquivel não errou absolutamente nada. Gonzalo Mastriani com 2 gols. Poderia até ter feito mais, mas né, participa bem do jogo. E o jogador que, para mim, tecnicamente, estava acima do jogo. Acima do jogo, que era o Zapelli. Então a gente tem bons votos aqui pra escolher, tá, pessoal? Cara, acho que mesmo, né? Dá pra pensar bem. Olha, eu tenho mais um aí que talvez seja um pouco polêmico. Mas que hoje fez uma boa partida, pelo menos me transmitiu muita segurança. Doutor Pedro Henrique. Também não teve muito o que fazer lá atrás, né? Mas não foi. Não foi o melhor zagueiro do Atlético. Mas foi o melhor zagueiro do Atlético hoje, o Pedro Henrique. Foi o Thiago Heleno, achei. Ah, sim. O Thiago Heleno, muito porque ficou exposto, né? Totalmente. Ele não pode ficar exposto. Demonstra muito o quanto o esquema estar encaixado favorece o jogo do Thiago. Esse ano a gente viu jogos ótimos do Thiago e jogos tenebrosos. Contra o Maringá mesmo, né? Então, assim, demonstrou que, estando exposto, voltam aquelas características negativas de idade, lentidão, que a gente sabe que, pô, acompanha o cara que já tem seus 34 ou 5, se eu não estiver equivocado. Mas... cara, eu acho que o Zapelli. Acho que o voto mais... A galera quer enquete. Enquete? Vamos fazer enquete, então. Vamos lá. Vamos ser sinceros. Deixa eu fazer... Depois da enquete eu já chamo os superchats. O meu resumo em cima das tuas prateleiras. Zapelli jogou 20 minutos que valeram o jogo. Ponto. Sim. 20 minutos de altíssima intensidade que valeram o jogo. Um gol e uma assistência. Gol de quem sabe. Tá? Mas também é aquele negócio. É o jogo que o Zapelli adora. Sem um primeiro volante colado nele, tendo espaço pra flutuar, girar. Aí cara, se deixar, o Zapelli tem conteúdo pra apresentar. Foi dele o passe também pro gol do Mastriani, né? Foi. Que também foi inteligentíssimo. Inteligentíssimo. Qualquer um ali tinha batido de esquerda pro gol. Tentado pegar um rebote do goleiro. Então, por 20 minutos, a pele foi monstro. Mastriani teve 3 chances e guardou 2. Diferente. E até agora eu quero ver o replay daquela primeira bola que eu não entendi porque ele não chutou. Também eu não entendi o que aconteceu. Eu não sei. E não passou o replay também aqui pra gente. Não houve replay nem dessa primeira bola e nem da suposta falta que o Godoy sofreu no gol dos caras. É verdade. Sim. Que outros nomes que vocês... Esquivel. Esquivel, a partir dele foi seguro. Olha, eu não sei não se o meu voto não seria Esquivel. Pelo todo. Pelos 90. Cara, não errou nada. E ainda sai com uma assistência de... Nossa. Manual. Coisa linda. Manual. E você citou um quarto, não citou? Godoy. Pelas 2 assistências do Godoy. Ah, Godoy, daí eu já vi um jogo do Godoy. Principalmente os primeiros 20, 25, muito abaixo. Errou quase tudo. Tem um gol que queira sincronão, foi bobeira dele. Perde uma assistência de um lance que faz um 2-0, mata um jogo ali, quase complica por alguns minutos uma partida. Concordo, depois vem com 2 assistências e não dá pra falar mal, mas entre os melhores eu não colocaria, colocaria ele um pouquinho abaixo. Então, pra mim, Zapelli, Mastriani ou Esquivel, nossa, um gol e uma assistência, 2 gols ou uma partida perfeita e uma assistência. Caraca, difícil, hein? Eu vou no Zapelli, meu voto vai ser no Zapelli. A galera foi inteira no Zapelli também aqui nos votos, tá? E o meu voto vai no Zapelli. Léo, e o teu? Olha, eu fico em dúvida entre Zapelli e Mastriani. Zapelli, vários momentos de genialidade, né? Pega na bola, dá um passe diferenciado, tá muito na frente, pensa muito antes, faz jogadas que nem o zagueiro tá esperando, nem o próprio companheiro às vezes tá esperando. Mas em alguns momentos também dá aquela dormida, né? E que é normal do jogador que arrisca, que faz sempre o passe mais difícil, né? Mas hoje eu fico com o Gonzalo Mastriani pelos 2 gols, pela importância dele para o time. O cara que dificilmente perde oportunidade. Então, pelo peso dos 2 gols, hoje eu vou estar indo no Gonzalo Mastriani. Senhor golaço de cabeça, né? Eu vou com o Mastriani também. Golaço, aço. E aí? E eu vou de Mastriani também. Mastriani também. Tem 2 votos para Gonzalo Mastriani. Nossa, você votou em quem? Ninguém até agora. Só enrolei. 1 voto para o Zapelli. Eu vou empatar pra deixar pra galera. Zapelli? Por 20 minutos, muito acima da média de qualquer outro jogador. Então, eu fui de Zapelli e venceu Bruno Zapelli, porque o voto da galera foi... Você fez? 60% aí pro Zapelli. Rolou a enquete, nem vi. Rolou. Bruno Zapelli é o craque Enerbras, que recebe a ducha Enerbras daqui, se o senhor quiser vir buscar, que a gente não vai levar até aí. Tá. Não vamos levar. Não, não, você tem muito longe. O jogador que viajou errado, certo seria ele viajar de Serra Verde. Mas assim, ele viajou tão errado que a vontade é de levar ele lá de Assunção, lá para Morretes. Num caminho só de ida para Morretes, tá? Eu sei... Ele deveria ter ido Serra Verde, mas ele não foi, tá? Então ele vai ser o pior. Eu sei que ele não jogou tanto. Eu sei que ele... se tivesse mais tempo, ele provaria o meu ponto, que ele seria o pior, ainda pior. Cara, mas de verdade, velho, o meu voto seria no Alex Santana, tá? Nossa. O meu voto, pra mim, seria o Alex Santana pela postura. Ponto. Mas, tecnicamente, o jogo importa mais que a postura. Então, tecnicamente, o Canobbio foi abaixo do Alex Santana. Então, daí meu voto mudaria pro Canobbio. Uhum. Mas depois que entrou o Di Yorio em campo, meu amigo, não existe um jogador pior tecnicamente em campo que tenha feito uma partida tão absurda contra um time mais absurdo do que foi o Di Yorio. Ah, mas tem que ter paciência com o Di Yorio. Cara, paciência, paciência. Eu tenho que ter, cara, às vezes com o meu cachorro, que erra ali, pô, fez xixizinho errado, ah, Paulinho, desculpa, ah, acontece, Paulinho. Gente... O rapaz custou 12 milhões de reais, cara. Ele ganha quase 400 mil reais por mês, cara. Dó eu tenho que ter de mim aqui. Gente... Não recebo isso. É inacreditável. Não sei se na vida eu vou ganhar 400 mil. Não sei se na vida eu vou ganhar tudo isso. Não, é inacreditável. É inacreditável. Assim, ele não chega aos pés das partidas ruins que fizeram alguns outros jogadores ou partidas normais. Normais, tá? Mas... O que o Di Yorio fez hoje, assim, mostrou exatamente o porquê o Cuca não gosta dele. E o porquê eu não gosto dele, porque ninguém gosta dele. É impossível vir alguém aqui e simplesmente determinar que ele é bom, que ele faz isso, faz aquilo. O Gui Bezerra quer emplacar que o Canobbio participou diretamente de 2 gols. Não participou, tá? Ele chutou errado uma bola. Ele não participou. Uma boa partida. Vai me desculpar, senão o Bento participou também do gol. Ah, não, do primeiro gol ele participa, né? Ele chutou no gol, cara. Ele chutou errado, inclusive. Não, chutou de esquerda. Chutou errado, inclusive. Não tem um desvio. Primeiro gol aqui deu 2 desvios. Bateu no cara, bateu no goleiro. Isso é besteira. Não chutou errado, isso é besteira. Ele chutou errado no gol, cara. Bateu consciente, trouxe pra dentro. Bateu de esquerda firme. Não, bateu desviou. Firme, firme pra fora. Se a bola desvia, vai pra fora. Não desvia, vai pra fora. Desviou. Então, desviou duas vezes. Eu já acho que ela é no meio do gol. Bateu no cara, daí o goleiro pegou e foi pro Zapelli. Pra variar. Mais um chute fofo. Eu acho que é no meio do gol. Mais um chute fofo. Pé de pantufa. É um pé de pantufa, né? Mas tudo bem. Tudo bem. Ele não é o meu voto hoje. Não é. O meu voto é em Lucas Di Yorio. E respondendo um superchat antes de passar pra vocês, o Bruno Santos falou aqui, ó. Primeiro, Cuca mais uma vez deixou claro que é reforço. O Keno vem? O Keno muito provavelmente não vem. Mas o Atlético tentou muito firme. Du Oliveira. Quem chuta mais fofo? Canobbio ou Di Yorio? O Canobbio, que o Di Yorio não consegue nem chutar, né? A bola não chega pra ele chutar. O Gui Bezerra quer porque quer falar que o Canobbio participou diretamente dos 2 gols. Cara, não é o conceito de participar diretamente, velho. Me desculpa. Simplesmente não é. É uma questão lógica. Não é nem opinião, na verdade. O Luiz Felipe, era um time horrível, mas a torcida está desvalorizando demais a vitória. Concordo. É importante ganhar. O Fontana falou bem certo. Nós somos o único brasileiro que ganhou Sul-Americana e Libertadores na noite. É importante. O Corinthians foi lá, empatou. Os times lá empataram. O Atlético foi lá e ganhou. Fez o que tinha que fazer. Concordo plenamente. Atleticano Furacão. O pessoal precisa falar mais do Canobbio. Mas que jogador horrível. Nível técnico é o nosso pior dos últimos anos. Não sei. Calma, calma. Tem jogador pior. Nem o Di Yorio apanhando bola. Calma, ele apanha mais. Calma. Respira. Calma, calma, calma. Basileus Alexios, bolacha broca no Zuliano? Não tenho certeza. Se fosse apostar na KTO, apostaria que ele não faria. E o Du Oliveira falou que estaria o Cuca insistindo muito no Canobbio. Não só o Cuca, né? Mas todos os técnicos que passaram por aqui, né? Não só ele, todos. Então, assim, tá tudo bem. O Di Yorio é pior que o Ribamar? Nunca. Ah, é pior. É pior. O Ribamar é muito melhor que o Di Yorio. Nossa, eu fiquei assustado agora com esse nunca. Eu fiquei na minha mente. Ah, gente, meia-noite e meia, segura aí. Meia-noite e meia. Ribamar é muito mais jogador que o Di Yorio. Pois é, cara. Então não dá nem pra ter esperança que o Petralha vai conseguir vender o Di Yorio das cifras que foi o Ribamar. O Di Yorio deu uma cavadinha na pequena área sem a bola. Sabe a cavadinha sem a bola? no campo, cavadinha no campo. O bico do pé, o bico do pé. Ele cava e vai. Você sabe a figurinha que eu queria? O início dessa jogada. Ele vai dividir uma bola na meia-lua, ele vira uma pirueta no ar, tão desengonçado e torto que ele foi pra bola. Cara, se alguém tivesse essa imagem, fizesse essa figurinha do Di Yorio... Mas... Ele é muito mongol. Isso. É, ele é muito boneco de posto, né? Não, o Ribamar realmente é muito... Estou muito sendo inocentada aqui, porque quando eu chamei o Di Yorio de choro... Tá, veio um monte de gente ficar falando, você lembra não deu jogo chance que o pro cara jogar ainda. Gols? Deu pra ver, mesmo fazendo 2 gols, o quão ruim ele era. Nós dois aqui metemos o pau e queríamos bater ele como o pior em campo, mesmo com 2 gols. Vocês são chatos, vocês fomos malhados pelo chat. É, agora tomem, fiquem com o Di Yorio. Tá aí o Di Yorio. Tá aí o grande de presente pra vocês. É, o Baselas foi que o Canobbio chutou olhando pra bola e não pro gol, isso é verdade. O Leandro foi que o Canobbio foi injustiçado, porque ele jogou muito. Pergunta polêmica sobre o Canobbio. Eu tava pensando sobre isso. Vamos dizer que o Atlético contrata um ponta de alto nível. Uhum. Todos esperamos que isso aconteça. Sim. Amém, senhor. Eu tenho dúvidas sobre a resposta dessa pergunta. Vocês têm certeza que o Canobbio vai ser banco? Não, no 4-3-3 eu acho que ele poderia ser o outro ponta. Os dois. Eu acho que o Canobbio não é banco. É. Mesmo vindo um ponto. Mas assim, vindo ele ponto eu já tô feliz. Eu acho que esse é o ponto. Porque se tira... Taticamente, cara, é complicado falar do Canobbio. Taticamente... Você tira do ombro do Canobbio um peso de ser o principal ponta do time. Hoje ele tem esse peso. Sim. E ele demonstrou... E ele demonstrou que ele não sabe lidar com esse peso. Ele não é o ponta que nós imaginávamos que ele fosse. Ponto. Ou seja, para o Canobbio sair do time, a gente precisava de 2 pontos. Então, exatamente. Eu acho que sim. Porque eu acho que ele continua no time. Eu gosto muito de comentários assim, ó. Não entendo como vocês acham que ajuda o time cornetando de maneira desrespeitosa os jogadores do clube. Cara, eu imagino que o cara deva participar no clubinho da boa vontade. Ele, os familiares dele, todos no clubinho da boa vontade. Vamos assistir o jogo do Canobbio. Legal, gente. Errou a terceira. Legal. Club. Legal. Tenta outra vez? A tomar no cu, rapaz. Porra, meia-noite e meia, falar um monte de merda aí, cara. Vai se fuder, rapaz. Ei, mas deixa eu trazer um ponto. Cu, eu acho que... Se não fosse a partida desastrosa... Tomar no cu, cara. A partida desastrosa do Di Yorio, eu achei sem ritmo, ok. Sem justificativas. Posicionamento. A partida do Gamarra foi bem abaixo também, né? Foi bem abaixo. Não foi uma partida boa do Gamarra. O primeiro tempo do Gamarra vale como uma... Precisa de ritmo, precisa de noção tática, ali encaixar a tática. Porque, assim, dos 3 zagueiros, é o que ficou mais exposto, é o que ficou mais perdido. Sim. Eu não sabia se... Subia para cobrir o Esquivel, se segurava a linha de 3. Então, taticamente, dá para ver que ele estava meio perdido também. Estava indeciso, estava inseguro. É. E a partir do amarelo, daí tudo piora e potencializa, né? Um próximo bote errado, o Pedro Henrique. Claro, claro. É, a gente conhece meio o que acontece. E assim, é claro que tipo a galera falou assim, mas ele é horrível. Cara, não, ele tem valências muito positivas. Quem? Você comentou, o Canobbio, ele tem valências positivas. Tem coisas legais que ele ajuda realmente, mas, cara... Porra, não dá, né? Mas é engraçado. O Matheus não é atacante. Mas o que o Canobbio é? O Canobbio já foi ala, daí a gente falava que ele não era ala. Ele foi lateral, a gente falava que ele não era lateral. Foi ponta, mas não é ponta. Mas não é ponta. É atacante, mas não é atacante. É meia, mas não é meia. Qual que é a posição do Canobbio? O Canobbio é o craque sem a bola. Pois é. Eu tava falando ontem nos twitteiros, anteontem, agora que já estamos em plena quarta-feira. Sabe o que eu queria ver do Canobbio? Sinceramente, não sei se vocês vão concordar comigo ou podem chamar de louco. Eu queria ver o Canobbio ser aquele 12º jogador. Eu falei isso na última live, eu acho. Ele ajudaria. Fato. O cara que pega a defesa adversária cansada no segundo tempo e faz uma correria desgramada. Como ponta, como atacante, como meia. Faz o 8, faz o 9, faz o 6. Sabe? É o que acabaram de falar aqui, ó. Ele é corredor. Historicamente, a gente sempre teve jogadores assim que entravam no segundo tempo exclusivamente para tirar o físico da defesa adversária. Eu queria ver o Canobbio. Só que para isso... Eu tenho que ter 2 pontas titulares. Da onde que tiraram aquele volante é maravilhoso. Alguém falou que o Canobbio é segundo volante alguma vez na vida. Cara. Não, sabe o que é engraçado? Nunca, meia porque uma vez o... Como é que é o nome do treinador do Uruguai? Não, do Uruguai. Bielsa. Do Uruguai. Bielsa. Que o Bielsa falou os volantes, e citou o Canobbio. Gente, volante na América do Sul é meia. É meia. Então assim, cara... É o espanhol. Vamos treinar o espanhol. Eu concordo com o Fontana. Eu gostaria muito de ver o Canobbio como um 12º jogador. Eu acho que ele tem valências que ele pode ajudar. Para mim, o Canobbio não é descartável. Não é descartável, não. Só que tem jogador muito pior que ele por aí. Só que não é o cara para ser o principal ponta de um Atlético Paranaense. É fato. Continuando. Vamos seguindo. Pior em campo. Quem que é o pior em campo? Pior em campo. Dito isso. Para mim, o Di Yorio. Para mim, o voto no Di Yorio. Pra mim, quem viajou errado com a Serra Verde Express é alguém que a gente está acostumado a dar o banho Enerbras, que o doutor Vinícius Furlan fez a dobradinha, mas que, para mim, jogou com uma displicência, com uma preguiça, com uma soberba. Fernandinho, nosso ídolo. Para mim, não jogou nada. Também foi. Errou passe pra caramba, ele lançamento, ele não perdeu a bola. Ele falou, cara, o que eu tô fazendo no meio desses pangaré? Tem um lance no primeiro tempo. E a pergunta é, por que ele estava ali? E por que ele ficou até o fim do jogo? Entendeu? Não devia mesmo estar ali. Ele devia ter saído. Tem um lance clássico no primeiro tempo. Ele carrega a bola andando, eu acho que por uns 15 segundos. Ele vai chegando na meia-lua andando e ninguém marca ele e ele tá andando com a bola no pé. Cara, e é impressionante. O jogo não acontece e ele caminhando com a bola no pé. Não tô falando que é a displicência dele, mas o jogo tava em tão baixo nível que, cara, ele caminhou por uns 15 segundos com a bola no pé. Cara, sabe o que eu fico pensando? Os jogadores do Sportivo Ameliano olhando o Fernandinho, cara. Será que eu posso encostar? Tipo, será que eu posso encurtar um raio de 1 metro dele? Será que dá choque? Os caras nem impressionaram o Fernandinho no jogo. O Fernandinho, ele não... De verdade, depois você for puxar os números lá, eu duvido que ele tenha dado um pique no jogo. Cara, ele pegou, girou o corpo. Ofensivo, talvez. É, cara. Pra chegar ali, pra bater. Aquele faz o gol, ele chega batendo. Ele acaba de chegar batendo 2 minutos antes que sobe. Mas ele fez um gol, né? Tem um detalhe que pesa. É, que ele fez o gol. Pior em campo pra quem fez o gol. Pra pior, por exemplo, eu acho que o Gamarra foi pior que o Fernandinho. Faz sentido. Olhando tecnicamente, eu acho que o Gamarra foi pior. Se fosse tecnicamente... E repito, pra mim os 20 primeiros minutos do Godoy também foram fracos. Depois entra no jogo e daí decide a partida com 2 assistências. Só um ponto legal, tá? O Luiz Henrique Giacomelli mandou um superchat pra nós que quem foi sagaz conseguiu perceber, tá? Mas quem não foi vai lembrar disso. Ele falou, cheguei atrasado, mas quero ressaltar que eu vi na Atlético que Di Yorio ia ter mais participações de gols que o Pablo no ano. Se você for lembrar, a gente fez uma coisa muito engraçada aqui. Foi um sem panos quentes? Não. Foi um sem panos quentes. Que o Vincenzo apostou comigo que o Di Yorio teria mais que o Pablo. Mais gols? Mais participações em gol. Meu Deus. E eu apostei com o Fusca o contrário. Ou seja, então, você ficou neutro. Todo mundo vai errar. Não é acertar de uma forma, vai errar. Essa é a graça para depois a gente usar contra o Vincenzo. Essa é uma das melhores coisas que tem, porque isso irrita o Vincenzo na essência dele. Então a gente usa essas coisas para irritar. Porque depois ele vai falar que estava certo, eu falo, não, olha essa gravação aqui, ó. Eu falando a mesma coisa que ele, só que com outra pessoa. Ele fica puto. E ele hoje lá tentando filmar as coisas e todo mundo tirando foto dele, cara. Meu Deus. Trepando lá nas... Meu Deus, que surreal. O Du Oliveira pergunta... Di Yorio, Bergson, Ribamar. Porra. Né, o Bergson é muito acima de todos aí, né? E o Dani perguntou, Londrina ou Maringá ganharia ou golearia o Ameliano? Nossa, com certeza. Fácil. Londrina não sei. Maringá levando a sério, sobrando. Levando a sério, ganhando uns 2-3-0. O Maringá sobrando, o Operário sobrando, Cascavel sobrando. Willie Davis, 4 horas da tarde. Nossa. Sportivo Ameliano e Maringá no Willie Davis, 4 da tarde, faltando água pra todo mundo. Os caras tá morrendo já. Não, mas não, eles estão acostumados com calor. Com calor não é tão... Cara, muito bom, velho. Falou que hoje tava 28 graus. É, hoje tava aqui. Lá é quente, lá é quente também, é igual. É, cara. Olha, 77% sem dúvidas, né? Pra Lucas Di Yorio. Quantos minutos o Di Yorio jogou? 20? Eu nem sei onde ficou. O bastante. Eu nem sei onde fica o Y do Di Yorio, velho. Cada vez que eu escrevo Di Yorio, eu boto aquele Y num lugar diferente, velho. O Dienzo. Dinhos é bom, hein, cara? Cria um apelido, adota um dos apelidos e pronto. Tá ótimo. Cara, Lucas Di Yorio, cara, conseguiu a proeza... De ser o pior em campo com 10 minutos em campo. O pior em campo. Pessoal, aposta KTO da galera, a última, né? A galera acertou. Agora é de título, hein? Bruno Zapelli. Parabéns aí pra todo mundo que votou no último live de pós-jogo. O membro acertou no... Também. O membro acertou, é estranho, né? O Guila acertou. O Guila acertou com o Mastriani, a galera acertou com o Zapelli e eu acertei com o Fernandinho. Legal? Quem que botou o Coelho ali, velho? Faltou, hein? Foi quase. Quase saiu o gol do Coelho. Podia ter todo mundo acertado. Quase saiu o gol do Coelho, né? Eu não apontava com o 3-5-2 do Cuca. Achei que vinha no 4-3-3 e achava que um segundo ponto seria o Coelho. Mas assim, o jogo do Coelho nem de longe foi ruim hoje, tá? Que fique claro, ele entrou com vontade, já fiquei feliz por causa disso. Mas o negócio é o seguinte. Vamos ter que apostar pra final. Aposta a KTO da galera, agora é na final, gente. Gol do título. Melhor ainda, vamos fazer isso. Eu vou quem zicar, vai fazer o gol do título? Em caso de título. Em caso de título, quem vai fazer o gol do título? O gol. Senão, vocês estão muito soberbos, tá? Falando que estamos soberbos. Não dá, não dá. Vocês estão muito soberbos. É outro. E aí? E seu aí? Voto, Thaís? Eu queria ter apostado no Pablo da última vez, ó. Vai agora nele, então. Aí agora, vocês não deixaram, ele foi lá e fez o gol. Vai nele agora. Você pode ir nele agora. Não, mas é que quem eu aposto não faz, né? Vai nele agora. Que determina 0x0 o jogo, vale o gol dele. Que vale o gol dele no primeiro jogo. É. E aí? Não, não vai ser 0x0, né? Cara, ano passado eu acho que o Atlético vence o Maringá também. Ano passado foi 0x0 com o Cascavel sofridinho, hein? Eu não acho que vai ser um baile, não. Inclusive, eu já começo o meu voto no Pablo, tá? Desistiu do pênalti do Fernandinho? Não, eu já acertei duas vezes com o Fernandinho. Os últimos dois jogos acertei com o gol dele. Em Maringá e o gol hoje. Eu votei duas vezes no Fernandinho, ele fez dois gols seguidos. Em Maringá, não. Não é em Maringá, desculpa. Em Operário. Em Operário. Em Operário. Em Operário. Em Operário. Ele acertou. O meu voto vai no Pablo, tá? Ah, jogou pra torcida, Furlan. Não, meu voto é no Pablo. Eu acho que o Pablo vai fazer. Não, e o pior é que eu ia votar nele. Eu acho que o Pablo vai fazer o gol do título. Eu vou manter. É a cara dele, Paranaense. O senhor Pochete há de fazer um gol como o melhor zagueiro do Campeonato Paranaense. Entendi. Coroando Kaique Rocha. Kaique Rocha. Não tem mais Pochete, tá? Aí é você que tá falando. Zerou a Pochete. Eu vou saber se o cara tem Pochete ou não. Zerou a Pochete. É você que tá falando isso aí. O homem tá em forma. Tá bem o homem. Então tá bom. Kaique Rocha, Pablo. E aí, Léo? A minha aposta é você, saudosista. Gol do título será do nosso capitão, Thiago Heleno. Vai ser um jogo pesado. Seria legal, cara. 2021 sem fazer gol, hein? Ele vai arranjar um gol ali numa bola parada, num escanteio, uma cabeçada. Seria icônico, né? Cara, ele tá batendo na trave. Lembra? Uma cabeçada, ele teve uma bola de bicicleta. Não, a da bicicleta foi... Tem alguns jogos que ele tá batendo na trave e não faz o gol, mas uma hora vai entrar. E vai ser... O Gustavo Miller já falou que o gol será do Canobbio. Uau. Pode, ué. Porque é legal também, cara. Lembrando que a gente fez uma... Apostas. O Fusca não pintou o cabelo, né? Não, mas ele não foi permitido, porque ele tem um negócio profissional pra fazer. Depois disso, ele vai ter que pintar o cabelo. Mas vamos lembrar das nossas apostas de título? Sim, aposta de título? A tua é raspar a cara. Raspar a barba. O cara nem barba tem direito e fala que vai raspar a barba. É porque eu tiro a barba, né? Eu tô achando, a outra falou que vai mudar a foto de perfil. Mas é o Pablo. Quem se ferrou foi eu que falei que vou comprar a camisa dourada. Não, mas quem inventou essa história da camisa foi você. Eu falei, cara, pelo Paranaense eu não vou apostar tão alto assim, não. Paranaense, cara. Em caso de gol de Coelho, a dourada vem com o nome do Coelho. Se você chegar pra mim e falar assim, porra, aposto pelo Tri da Sula, eu compro a dourada. Ah, não, pelo Tri da Sula tem que ficar careca. Tri da Sula, fácil. O Tri da Sula, eu raspo o cabelo ao vivo na live. Eu comprei a camisa de 2019. Tri da Sula, você raspa o cabelo ao vivo? Na live? Sula ou Copa do Brasil. Grave esse take, hein, produção? Grave. Eu não tiro a barba, deixando claro, eu não tiro a barba. A barba fica? A barba fica, o cabelo vai embora. Então tá bom. Na live. Ao vivaço. Na live. Gravem isso, gente. Na live. Vinícius Furlan traz. Eu mesmo. Eu trago a maquininha. Fechado. Passa na 1, tá? Fechado. Copa do Brasil ou Sula? Copa do Brasil ou Sul-Americana? Temos duas chances aí de ver essa cena. Mas eu estou com uma dificuldade, meus amigos, para cumprir minha promessa de sábado. A camisa dourada. A loja ainda não entregou camisa. Então, assim... Na Umbro, não tem? Então, talvez eu não venha com a camisa na live de sábado. Mas assim que chegar, eu cumpro a promessa e trago a dourada. Ele tá querendo comprar as camisas? Ele tá louco pra comprar. Óbvio que eu vou comprar. Ele tá louco pra comprar. É feia? É! Mas eu vou comprar. Porra, é a camisa do Centenário, velho. Merece. A camisa do Centenário merece. Faltou o seu voto, Thaís Kloss. Não, foi do Pablo. Di Yorio. Então são dois votos no Pablo. Não, para tudo. Dois votos no Pablo. Cara, é a cara dele, o Paranaense fazer o gol. Tudo fecha na Kloss agora. Não tem nada mais a cara do Pablo fazer o gol do título do Paranaense. É muito óbvio. Agora olha pra cara e fala assim, eu quero o gol do título do Pablo. Eu quero o gol do título do Pablo. Ele merece também. Eu faço o cio e tudo. Cara, assim, ó, dos 4 citados aí, né? Tem dois Pablos. Tem dois Pablos. Cara, são dois votos do Pablo. Pablo e Thiago Heleno, pra coroar uma história, um gol de título, seria muito legal, né? Cada um, a galera já quer que eu leve um cartaz pra arena escrito Pablo, você é meu ídolo, me dá sua camisa. Cara, pior que o Pablo, ele é tão gente boa que ele daria a camisa. Se eu for conversar ali com ele bem na boa, ele é capaz de te dar a camisa. Vou levar o cartaz. Cara, inclusive agradecer. Cara, o meu filho é assim, fanzaço do Pablo, né? É muito legal de ver como a nova geração de atleticanos tem no Pablo, no Thiago, assim, a figura de ídolos que a gente, por exemplo, a minha geração tem em Kleber e Alex, sabe? Então, assim, pediu pro Pablo um videozinho curtinho de feliz aniversário. Cara, me atendeu em 30 segundos. Não, ele é foda. Então, cara, Pablo, ele é brabíssimo, não sei se você vai ver isso ou não. Cara, obrigado mais uma vez. Já te agradeci, né, no Zap. Te agradeço. Ele é muito gente boa. Ele é uma ótima pessoa. Cara. Vamos pra segunda parte da live? Desculpa, Thaís. Eu ia falar que eu amo o filhinho dele também. Ah, ele é muito fofinho, gracinha. Né? Uma graça. Vamos pra segunda parte da live? Nossos votos foram dados. Crack Enerbras, Bruno Zapelli. Viajou errado. Certo seria com a Serra Verde Express, Lucas Di Yorio. Aposta KTO, Kaique Rocha para André Fontana. O Léo colocou Thiago Heleno, saudosista Thiago Heleno. E eu e Thaís Kloss, Pablo 92, ídolo do Furacão. E é muito ídolo, tá? Muita coisa. Vamos para a próxima parte, Gui, meu querido. Play. Eu gosto desse. Tá lá. Faltou o craque da galera, né? O craque da galera foi o Zapelli, né? Foi o Zapelli. Mas faltou a aposta KTO da galera. Quem vocês acham que vai fazer o gol? Pode colocar nos comentários, tá? Coloca nos comentários ali pra gente saber quem que vocês acham que fará o gol do título do Paranaense. O Felipe já deu até uma dica aqui, tá? Taça Gil Rocha deveria mudar o nome pra Taça Pablo Felipe. O pai do campeonato paranaense. Torcedor desse, calma. Antes do fim da live, a gente fala um pouquinho sobre mercado, pra quem pediu ali. Até porque tem bastante coisinha pra falar, então a gente fala. Pode colocar na tela cheia também. Vamos nessa. Aqui eu devo estar com delay, tá? É por causa disso. Ah, então beleza. Hora das notas, tá? Agora sim, show de bola. Hora das notas. Temos nota da galera, temos a nota Cuca, temos a nota do 11 inicial. Atrás de nós ali tá os reservas, então deixa pra lá, tá? Deixa os reservas atrás da gente mesmo, não tem problema. Seguimos só no 11 inicial, até porque dar nota ali pro Moura, pro Coelho, etc. Você não vai dar nota pro Di Yorio? É. A nota pro Di Yorio ali, cara... Ele vai dar a nota dó. É dó. Dó. Vamos começar. A primeira nota já vai pro Bento. Só que assim, não tenho nem o que falar do Bento. Eu vi o Bento uma vez na partida. Uma bola no gol e entrou. Mas ele não fez uma partida ruim. Não foi exigido. Boa. A nossa média, qual vai ser? Mas eu vou te falar uma coisa que ele fez bem. Saída de bola. Sim. Saída de bola dele gera o primeiro gol. Tá melhorando, hein? Tá melhorando, hein? Segundo o Gui Bezerra, isso também é participação direta de gol. Já que o Canobbio participou chutando no gol, essa também é a participação direta do Bento, tá? É a mesma pegada. O Bento também participou do gol, então. Falando em saída de bola, vocês não ficaram aliviados, né? O Vincenzo, na última live, causou uma polêmica com vocês, né? Deus o livre, cara. Nem fala o nome desse rapaz aqui, cara. Mas eu entendi o medo dele, porque nos últimos jogos foram mata-mata, né? Semifinal, e o Atlético jogou de uma forma tática, para não dizer feia. E eu tava preocupado também, cara, será que o Atlético não vai ser jogando hoje, vai começar a dar bago pra frente? Aí deu 5 minutos, começou a tocar a bola, eu já respirei aliviado. Ui, tá tocando agora. Vincenzo deve estar aqui agora lendo o livro do Paulo Turra. Filha da puta! Vou vir na live segunda-feira xingar aqueles pau no cu. O que eu vou falar pra deixar a galera em pane? É isso que o Vincenzo faz, cara. Em Maringá, eu tava preocupadíssima com a saúde desse menino, porque o tanto de latereio que o Atlético fez... Surreal, cara. Falei, esse menino vai ter um ataque do coração ali. O dia que sair gol de latereio, aguardem Vincenzo. Aguardem Vincenzo. Não, Vincenzo... Aguarde a final do Paranaense, vai ter mais. Não, Vincenzo entra em colapso, cara. Tava lá, tá lendo o livro do Paulo Turra, um com o Paulo Turra aqui, cara, o outro Wesley Carvalho, que eu vi no podcast, Wesley Carvalho, não, tipo... Ele falou que tinha comprado do Abel Ferreira também, eu acho, não foi? Não, foi o... Mas daí tudo bem. Estudioso. Aí ele é campeão, né? O Paulo Turra é campeão do quê? Além do Paranaense. E o Bento até na seleção tocou bem a bola, né? Foi elogiado por isso nos dois anos. Deu-lhe um come lá no Yamal? Não foi o Yamal, foi o Oli Watkins. Não foi? No Williams? Nico Williams. Nico Williams. Olha que quem conhece o Bento jogando com o pé ficou com friozinho na espinha ali. Nossa, cara. O Brasil talvez não, mas os atleticanos ficaram. Mas evolução, hein? Evoluindo muito. Evolução clara do Bento. Cara, minha nota pro Bento vai ser 6, tá? Eu ia falar isso, a nossa média foi 6, eu acho que foi um jogador na média. 6,5 no máximo. Tá bem justo. Temos agora cartões amarelos. Obrigado, Gui. Eu vi. Cada live tem um alguinho novo. Algo novo sempre. É o solzinho pra nota, é a bolinha pra gol, é o azinho. Agora tem até os cartões. Cartão amarelo, solzinho pra nota me pegou. Só não quero ver um cartão vermelho ali, tá? Só isso que eu não quero. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Inclusive pediram aqui, o Luiz falou assim, vai ter votação pra ter live sempre à meia-noite, cara. Live meia-noite... Estamos quase dormindo em cima do... Tá foda aqui, senão a Red Bull tá salvando a gente. Me salvando, que eu tive que tomar 2 Red Bull antes de vir pra cá. Vocês não conhecem com isso, pelo menos. Obrigado, Red Bull, inclusive, tá, Murilão? Mas digo ou mais... Terça-feira que vem estaremos aqui nesse mesmo horário. Vai ser foda. Vamos começar agora. Eu viajo na quarta-feira, 7 horas da manhã. Ah, então já vai direto. Eu tô pensando já em mim. Já vai diretão já. Good luck. A primeira nota, na minha opinião, vai pro melhor zagueiro entre os três hoje, que é o Pedro Henrique. Salvem esse corte. Ele foi o melhor zagueiro hoje, cara. Ele foi melhor que o Thiago Heleno, ele foi melhor que o Gamarra. Mas ainda me assusta uns passes forçados dele que pra mim são desnecessários, cara. A hora que o Godoy tá livre do lado dele, do lado direito, ele quer forçar lá na ponta direita e perde uma bola. Enfim. Também não dá pra esperar uma partida de Bellini, né? É. Do Pedro Henrique. Não dá pra esperar que ele faça uma partida acima do que é o teto dele. Mas eu acho que você acha que ele foi hoje melhor que o Bento? Não. E a hora que ele atravessou o campo... então, foi até a área. Ele acreditou no futebol dele. Baixou o Lúcio lá. Baixou o Lúcio. O Lúcio da Araucária. Agora eu viro o Penta. Não, cara, acho que foi melhor. 6,5, tá? Perfeito, Vinícius Furlan. Tô contigo. 6,5. Tô contigo. Thiago Heleno. Pra mim, abaixo do Pedro Henrique e abaixo do Bento. 5,5. 5,5. Matheus Gamarra. Idem. Pra mim, Matheus Gamarra foi 5. Pra mim, o Matheus Gamarra é 5, cara. Falha no gol, 5. Pela falha no gol, justamente. Não, a falha do gol... Foi sistêmica, mas ele teve participação. Foi sistêmica, mas, né? Que tem participação. Susto, eu achei que você ia deixar 5 pro Godoy. Direta para... Bateu Gamarra. Vamos lá. O próximo que a gente vai falar é Léo Godoy, que tem 2 assistências ali junto ao nome dele. Realmente, eu acho que ele começa mal o jogo, mas depois ele, quando acorda ali, quando ele entra no sistema do Atlético, ele é muito acima dos outros. Ele foi acima da partida mais uma vez. A minha nota pro Léo Godoy hoje é 7,5. Eu acho uma nota justa aí pro futebol dele, pelas 2 assistências também. Eu ia falar 7, mas eu ia ser voto vencido mesmo, então deixa um 7,5. Tá justo, então. 7,5 tá justo ali. Tá justo, justo. Não tá... O outro ala, Esquivel, na minha opinião, melhor que o Léo Godoy, mesmo dando uma assistência a menos. É, né? Então, exatamente. Mas o Esquivel, mesmo sendo menos decisivo no que diz scout de jogo, né? Assistência ou gols... Pra mim, muito mais participativo, muito melhor defensivamente. O Esquivel, pra mim, é no mínimo nota 8, se não 8,5. Acho que 8, cara. 8. 8 tá bem justo. A bola 8. Não queimou no pé dele, né? Ele não passa uma confiança. Cara, impressionante, a bola morre no pé dele, cara. Impressionante. A bola morre no pé do Esquivel. Ele é muito bom, cara. E ele melhorou muito, assim, algumas jogadas que, tipo... Ele tinha dificuldade no começo pelo Atlético, né? Que é aquela jogada de controle de linha de fundo... O Atlético, inclusive, toma gols, assim. Contra o Cruzeiro, né? Na Baixada, ele toma gol de uma falha dele. Exatamente isso. E toma gols dessa jogada de linha de fundo, ele corrige esse erro dele e assim, aí ele passa da bola. Aí ele é muito bom lateral, ala, zagueiro. Ele é um atleta de futebol acima da média. Ponto. Observação inútil da noite é que a gente lembrou daquele gol e aquele gol teve participação do Wesley. O Wesley tá no Inter. Aquele ponta, cara, do Cruzeiro, que a torcida odiava. Sério? Entrou hoje no segundo tempo, no jogo da... Cara, esse cara é uma merda. Eu acho ele horrível, cara. Ele é horrível. Estado internacional agora. Nossa, esse cara é uma merda, velho. Assim, uma merda. Base do Palmeiras e tal. É isso aí. Fernandinho. Cara, Fernandinho... Olha... Pra mim é nível Pedro Henrique. Nota 5, mas pelo gol... Pra mim é nível Pedro Henrique. O gol dá uma salvadinha no... o gol dá uma salvadinha. 6,5 pra mim. 6 ou 6,5 pro Fernandinho. Eu acho que ele faz uma partida acima do Thiago Heleno, então ele já merece o 6. Agora é entender... Eu acho que ele faz uma partida parecida com a do Pedro Henrique. 6,5. Para mim, 6,5 pelo gol. Pelo gol. O gol dá uma boa salvada no jogo dele. Vamos lá. Camisa 10, Bruno Zapelli. Craque Enerbras da partida. Eu acho que é uma partida 8,5, né? Se decidimos que ele foi o melhor em campo... Então não tem como porque igualar ao Esquivel. Tem que ser melhor que o Esquivel. Então também acho que 8,5. E assim, só não foi melhor porque desligou do jogo, né? Segundo tempo não quis jogar também. Podia ter feito mais. Nossa, tinha espaço todo, pra isso. Né? O time como um todo. É, o Atlético inteiro. E o gol dele não é um gol que qualquer um faz. Aquela bola alta, cara, de primeira. Imagina a mesma bola no pé do Canobbio. Nossa. Jamais. O Davi perguntou na hora pra mim, pai, imagina nessa bola ser o Canobbio. Você viu o gol que o Matias Vinha perdeu hoje? Não, pelo Flamengo? Não vi. Foi o mesmo gol. A mesma jogada. A mesma jogada. A diferença ali, né, foi a qualidade. E não tô falando que o Vinha é ruim, tá? Tô falando que o Zapelli tem... Não, mas Você está elogiando o gol. Exatamente. O Zapelli é craque. O que ele precisa aprender é ter constância. Exatamente. Quando ele tiver constância, meu amigo, a Europa é pouco. É que ele. Hoje nem dá para falar porque o time inteiro também. É, esse é material Europa, tá? Se ele conseguir controlar a parte física dele. Já tem cidadania italiana. Já tem. Ser mais intenso Bento, na marcação, né? Às vezes ele perde a bola e fica meio tranquilinho, assim, né? Eu já falei isso aqui. É que, mas é que parece que eu estou querendo limitar o craque. Mas eu acho que se ele perceber que não é toda a bola que tem que ser de efeito, que às vezes o simples também funciona, mas quem sou eu para querer dizer pro craque como é que o craque joga a bola? Amadurecer. Pois é, cara. Acabei de ver a reação da Pitel com a porcentagem do Big Brother aqui. Fiquei em choque, cara. Que pena, cara. Que pena. Informação. Informação, BBB. Ciro Caxambu falou que 2 laterais de ofício e 3 assistências no jogo. Esse ano vai, se Deus quiser. Eu não vou ler teu sobrenome, né, Yasmin? Não vou ler, Yasmin, não vou. Então, aqui a gente tem anos de experiência nisso aqui. Zapelli acima da média quando não tem preguiça. É, cara. E olha que eu quase falei o sobrenome dessa, mas não nome inteiro, né? Não deixarei. Era pra você ler tudo. O próximo a gente vai falar Agostinho Canobbio. O Canobbio, ele faz uma partida, na minha opinião, abaixo da do Fernandinho. Sim. Então ele já não é mais 6,5. Pra mim ele é 6. 6 cravado. Não compromete... Não compromete, realmente. Mas não entrega muita coisa. Muito além disso também. Ele é a média do time. É. 6. Então tá bom. Acho que tá ok. Alex Santana. Jogador favorito do Furlan. Eu gosto dele, cara. Eu igualo o 6, tá? É, pra mim, cara, 6, mas eu... É, cara. Eu ainda acho que ele foi melhor que o Canobbio. Eu acho que ele foi melhor que o Canobbio em termos técnicos. Demais. Tá, mas tecnicamente, o Alex Santana é muito bom jogador, cara. Esse é o grande ponto. Ele é muito bom. Os passes que ele dá, a visão de jogo que ele tem. E pra mim foi melhor que o Fernandinho também, apesar do gol. Foi melhor que o Fernandinho tem o gol. Só que o Fernandinho tem o gol. A postura física que ele tem. Ele é um jogador que pensa muito rápido, às vezes, também. Só que ele é o boneirão. A gente tem que levar isso como uma média dele geral. Vocês iriam de 6,5? E aí? 6 ou 6,5? 6,5. Tá razoável. Mas essa dupla de volante fica pesado, né? Fernandinho e Alex Santana. É lento, né? É lento demais. Pra marcar é lento. Com bola no pé, qualidade sobrando. Cara, falta intensidade. Fernandinho, Santana e Zapelli. Pega esse meio. Perde a bola ali, quem que marca? Ele é duro. Cara, é isso que eu fico puto, que ele é bom pra caramba. E aí deixa exposto quem não pode ficar exposto. É. Ele é bom, mas é uma migué... Nossa, mas é uma perna pra jogar, cara. Nossa senhora. Mas deve ser muito legal de ter um cara desse num futeba de final de semana. Deve. Ele num churras deve ser muito massa, cara. Deve ser muito massa, velho. 6,5? Pois é, cara. Você quer ainda mais? 6. Vale. Vamos igualar isso aí. 6,5. Porque pra mim... Pra mim, 6,5. Pra mim, 6,5 também. Ele é melhor. Então tá. Então, 6,5 que vocês pontuaram, tá ok. Pra fechar, Gonzalo Mastriani. 8,5 junto com o Zapelli. 8,5 junto com o Zapelli. E ó, mas assim, é difícil pensar por que estamos tirando 1,5 do Mastriani, né? Opa, verdade. Perde um gol com 15 segundos, ok, mas... Contra quem estamos jogando, dá 9 pra qualquer um. Se a gente tivesse metido um 7-0, aí acho que... Vai. A média aumentou. Pela média que a gente levou do time, o 8,5 tá bem servido. É bom ter centroavante, né? Nossa senhora. E pensar que ele já foi banco do Di Yorio, velho. Cara, e ele ia ser banco até o final do ano, se aquele maluco não sai, cara. Já parou pra pensar, cara, o apuro que a gente ia tomar dessa merda desse time hoje? Juan Carlos Osório. Com o Osório no comando. Cara, o Osório tava matando o craque do... Ia ter colocado Esquivel de ponta direita. Meu Deus. Merda com todo respeito, né? Mas esse time do... não pode desrespeitar. Respeita a merda. Respeita a merda. Vocês acham que o Mastriani vai superar o Marco Ruben na história do Atlético? Vai fazer mais gol? Olha. Cara, pelo grupo fraco que nós temos, se o Mastriani jogar os 6 jogos... Bicho, é pra fazer 10 gols. Tem tudo pra isso. Não, em número de gols, sim. Mas o tamanho... Aí eu já não sei. Ele vai ter que levantar caneco e vai ter que meter um 3-0 num Boca, entendeu? Nota pro Cuca. Nota 7. Pra mim, o Cuca erra na formação inicial. Ele testa. Demorou pra mexer. Eu acho que no primeiro tempo ali dava pra ter arrumado uma coisinha, mas então também que não era o jogo também pra... queimar a substituição no primeiro tempo. Na teoria, ele usou o jogo certo pra testar. Perfeito. Correto. O teste ficou claro que os 3 zagueiros não eram necessários. Ficou muito claro. Eu achei que ele demorou pra mexer. Tirou o Fernandinho. Não tirou o Fernandinho. Que era pra ter tirado. O Fernandinho andou em campo no segundo tempo. Gostaria de ter visto o Benítez mais tempo. Eu também gostaria de ter visto o Benítez mais tempo. Eu tinha colocado o Coelho e Benítez antes. Canobbio numa partida muito abaixo. Zapelli já visivelmente cansado. Já abaixo também? Dava pra ter colocado antes também. Mas ele só tinha mais uma mexida, então ele queria gastar as 3. Eu fecho no 7 com o Cuca. Tá bem ok. Pela vitória. Eu daria 6,5, que eu acho que vai ser a média do time. Eu tava fazendo de cabeça. É, que depois, é a nota da galera, acho que vai ser por aí 6,5 também. É. Tá justo, cara. 6,5. 6,5, 7. Que vai mudar a noite de sono do Cuca. Meu Deus, o pessoal da Atlético me tirou meio ponto. É. São 5 jogos, 5 vitórias com o Cuca, isso é importante. Melhor realmente. Início de carreira dele também, como treinador, tá? É, eu tava lendo, li em algum lugar hoje. Se eu estiver errado, me corrijam. Mas o melhor início de trabalho do Cuca. É, também. Mas o Marco Ruben, exatamente o que o Fábio falou. Nossa. Cara, o Marco Ruben não era só gol, cara. Nossa, o que ele jogava de bola, cara. Pivô, né? Pivô, batia no zagueiro. Era o atacante cancheiro. O cara que batia em todo mundo, cara, só que não aparecia que ele tava batendo na galera. Famoso cancheiro. Até que não foi expulso aqui, né? Não. Marco Ruben não foi expulso por aqui, mas o que ele batia era brincadeira. A galera não lembra que ele teve uma seca de quase 10 jogos sem gol. Pois é. Aí ele ficou... Mas também, né? Aquele momento ali do time não era nada legal. E a nota da galera? Agora é vocês, pessoal. Vocês vão dar a nota que vocês consideraram pro time como um todo. Então é com vocês. O que vocês acharam? Que hoje eu tô olhando aqui e a gente vai ver qual que vem a nota com maior frequência pra gente pontuar por aqui. E a pergunta do Bruno é muito convincente, né? Cadê a pizza? É, não teve pizza ainda. Tá aqui. Terás. Vocês acharam que o Filipinho entrou bem no jogo? Acho deu que uma assistência, né? Acho que por uma estrela, ele arruma um corredor do lado esquerdo. Foi do Esquivel. Uhum. Ele arruma um corredor do lado esquerdo. Se não fez uma partida espetacular, pelo menos taticamente ele arruma o time. Não sei se ele, né, ou o time como todo encaixou melhor com ele em campo. Então só daí eu acho que de parar de tomar susto de fulano de tal lá já... Achei ele um pouco afobado em algumas jogadas, mas na marcação ali ele encaixou. Visivelmente que tentou mostrar serviço, né? Uhum. Tava... Ah, é minha chance, é minha chance. Tava... Pelo que eu vejo nos comentários, nota da galera 7, tá? 7 é pro time? Esmagante maioria, nota 7. E acho que tá justo. Uhum. Uma vitória de 4-1, né, gente? Uma vitória de 4-1. Poderia ter sido mais? Poderia. Poderia ter sido mais engraçado? Talvez. Poderia ter sido mais esdrúxulo o placar? Muito provavelmente seria se fosse na Arena da Baixada. Mas tá bom. Mas eu vou te falar, tá bom. Aqui a média vai dar entre 6 e 6,5 para os jogadores. Eu não fiz aqui de cabeça. Mas se você me perguntasse qual a nota do jogo, do time, eu também iria de 7, 7,5. Cara, é um 4x1 de uma estreia de Sul-Americana, velho. Tá louco de bom. Independente do adversário, é 4x1, é goleada na casa dos caras. Eu achei que eles estavam dando nota pro Felipinho, me perdi aqui no... É o Felipinho... É, ele faz uma partida nota 6 aí também. Porque alguém puxou aqui o Felipinho também. O pessoal falou que a nota abaixa por conta do Di Yorio. Um abraço pro Juliano, pediu aí. Abraço para todo mundo. É isso então, pessoal. Esse tá marcado aqui as notas. Vamos voltar para a câmera original aqui para os nossos continuações de recados. 1h da manhã, tá, pessoal? Uau. E temos acima de 800 dispositivos online. Coisa linda, rapaziada. Vocês são 10 demais. Orgulho, hein? 23.514 inscritos. Galera que ainda não é inscrita, se inscreve aí. Lembrando, passamos dos 500. Batemos a nossa meta que a gente tanto queria aqui também. E então, os likes? Passou de 500? Ainda não, falta pouco. Ainda não, 9. Falta pouco. Deixa seu like pra quem não curtiu ainda. 7. Dá 7 likes aí pra gente chegar na nossa meta, que vai ajudar bastante. Vamos ler alguns superchats que devem ter passado aqui. O Cabeção falou aqui, ó. Não sou bobo. Não querendo dar uma de Vincenzo, mas não é pegar no pé do Di Negresco com pouco tempo de jogo e há vários jogos fora? Seria. Eu acho que seria pegar no pé dele, sim. Se a gente não tivesse visto ele jogar com sequência. Nós vimos ele jogar com sequência e ele é tão pior quanto. Ah, não. Daí eu pedi pra achar que eu não vejo futebol. Não dá. Pelo amor de Deus, é muito ruim. Não dá, ele é muito ruim. Ele realmente é muito ruim. Assim, o que eu vejo como uma possibilidade do Di Yorio ajudar? Passamos os 524. Boa. 524 likes. Aí sim, galera. Aí sim, hein? Vamos lá. O que eu penso, tá? Se ele ficar dentro da área, quase como que o Cuca fazia com os centroavantes reservas dele, que entravam mais para fixos, pivôzão lá dentro, para tentar cabecear uma bola, brigar lá. Eu acho que assim o Di Yorio, quem sabe, possa ajudar. Ele não sabe nem pular. O que o Jô fazia. Tem 1,90 e pouco de altura e pula errado. Alexandre. O Jô também, né? É titular. Ah, não, sim, titular, mas um atacante lá dentro, né? Pois é. Saía bem pouco. Então, assim, eu acho que... Eu vi muita gente aqui... Cara, um dos comentários para mim, o que não é legal... Não é legal, não. O que eu não concordo, pelo menos, é... Não tem como comparar o Di Yorio com o Canobbio. Cara, o Canobbio tem valência positiva. Muito. Tem coisa que o Canobbio realmente ele ajuda. Porra, o Di Yorio até o momento não mostrou nada. Eu não consigo entender o departamento de contratação do Atlético, porque mas o Di Yorio para mim parece... Foi o Osório, mas... Tem que ter aprovação, né? O Di Yorio para mim parece um Rômulo piorado. Muito. Ah, não. Então, muito. Se for pra... A jogada que o Romulo fez lá na Turquia semana passada, o Joy não vai fazer na vida. Nunca. E assim, existe esse ponto também. Ele também não ganha bola aérea. Ele não ganha bola, ele não pula, ele pula pra baixo, ele pula negativo. Ele é o falso alto. Cara, é surreal, velho. Ele tem 1,90 e pouco, ele não sabe pular. Gente. Cara, me assusta, cara. Galera dos comentários, alguém me acha... Uma valência positiva. Não. O mortal que ele dá, cara... Um jogador profissional não pode cair daquele jeito. Ele não pode ir com o corpo tão mole numa jogada pra cair daquele jeito que ele caiu. É absurdo. Não, e o Osório ainda justificou. Me consigam esse videozinho, galera. Manda aí um gifzinho. O Osório justificou a vinda dele por causa de jogadas de bolas aéreas também. E era titular. Do Juan Carlos Osório. Isso é surreal. Esse é o ponto, tá? O Canobbio tem valências positivas. O Coelho tem valências positivas. O Julimar tem valências positivas. Tem muita coisa positiva também. Tem muito jogador que muita gente não gosta que tem valências positivas. Eu realmente ainda não consegui ver nenhumazinha do Di Yorio. Se o Pablo não se machucar, eu imagino que ele não vai ter muita chance. Eu concordo plenamente. Velho. Vai ficar parado. Concordo plenamente, cara. Se o Pablo não se machucar, ele vai ser o reserva direto. O Mastriani vai ser o titular. E o Di Yorio vai entrar no quê? Numa abafa, se necessário, para jogar com 3 centroavantes? Chuveirinho dentro da área, seja o que Deus quiser. E já te digo outra coisa, tá? Pense comigo, tá? Tem uma abafa, segundo tempo, você só tem mais uma substituição. Meu Deus. Você bota lá na área o Alex Santana ou o Di Yorio? Eu coloco o Alex Santana. Eu também. Fácil. Porque se a bola caiu, o Santana guarda, né? Fácil. Eu não consigo. Eu prefiro o Alex Santana de 9. Ele serve de barreira. Igual falaram, da barreira ele pode ajudar. E olha lá, porque ele não pula. Ó, outro ponto. O Wallace. O Wallace parece ser mais jogador que ele. Renan Viana, mais jogador que ele. Foram inscritos na sua? Todos são inscritos na sua. Todos. Tem não sei quantos nomes. Mas o Wallace tá jogando no Sub-20. Tá metendo gol pra cacete no Sub-20. O Wallace? Uhum. O Atlético acho que colocou 7-0 num time recentemente. Ele meteu 2-3 gols. Quem tá jogando muito bem no Sub-20 também é o Andrei, que veio do ABC. De Atlético. Baixa pro Sub-20, né? Para ter mais oportunidades ali. Realmente vai melhor. Pessoal, sobre o jogo de hoje é isso. Sobre o mercado, o Atlético realmente está muito próximo da contratação do volante meia Zé Vitor, do Maringá. É segundo volante, o Zé? Ele é mais meia, né? Um terceiro homem de meio campo, é um meia. Então, acho que é mais isso. Mais um meio assim. Está muito próximo, o Atlético aguarda para exames depois do Paranaense. O Atlético ainda busca 2 pontas no mercado de abril. Um deles já saiu o nome, que é o Keno. O Keno realmente era não só pedido do Cuca, mas também uma visão do Atlético, uma oportunidade de mercado. O Atlético entendeu ali que existia uma brecha para trazer do Fluminense, mas até o momento não caminhou essa negociação. Tá? Acho que é importante colocar. Então, não há nenhuma confirmação, não há nenhuma possibilidade real. Existe apenas... um interesse, e eu acho que posso dizer até da parte do Keno também, tá? O Keno também tem um interesse ali de jogar com o Cuca, mas é uma questão do Fluminense também, essa parte. Sobre o outro ponta, o que ouço é que a tendência é que venha na janela do meio de ano, e que não vem, porque tende a não ser não brasileiro, mas vindo do Brasil. Uhum. É brasileiro, mas não joga no Brasil. E aí é o seguinte, cara, agora, como é que eu posso te dizer? Eu acho que o Atlético deve fechar com o Zé Vitor e eu acho que ele vai encontrar um ponta no mercado. Porque dá para entender o desespero do Cuca. Dá para realmente entender o desespero do Cuca em ter um ponta ali. Porque se ele tem que mudar o esquema para jogar com 2 alas, é que os pontas não estão dando conta. Porque num jogo contra o Sportivo Ameliano, se jogar com 2 alas, é que ele quis testar alguma coisa diferente porque ele não estava vendo valências com os pontas. Então ele coloca Esquivel... E Godoy pra... Se for ver, as 3 assistências de linha de fundo, dentro da área praticamente, então. Dos alas lá dentro, como pontas realmente, né? Não como aquele cruzamento no meio de campo, não. Pois é. Assistências lá dentro. E o Zé Vitor, ele pode ser sim tipo esse segundo volante. Quem sabe quando o Eric estiver jogando, o Eric pode virar o 5 e o Zé Vitor ser o substituto do Fernandinho, Cal, se a gente conseguir construir dessa forma... Então, acho que um jogador polivalente ali. Contra o Atlético, ele joga na posição do Fernandinho. Isso é bem claro. Contra o Coritiba, ele já joga um pouquinho mais pra frente. E aí ele destoa do jogo. Ele passa muito da bola. Ele vai muito melhor. Ele domina a meia-cancha do Coritiba. Ele e o outro rapaz que foi pro Coxa. Como é que é o nome dele? O que não jogou contra nós. Jogou no Goiás ano passado. Ah, fugiu o nome dele, Furlan. Cezinha, como é que é o nome dele? Volante que foi pro Coxa. Do Maringá. Morelli. É isso. E o Zé Vitor faz um campeonato melhor que o do Morelli. Aos relatos de Maringá, né? Que eu não consegui ver todos. Os relatos de Maringá e da Rico Jovem Pan, inclusive, com um representante de Maringá, e que o Zé Vitor fez um campeonato melhor que o do Morelli. Então, veremos. E vem em definitivo, né? A tendência é vir em definitivo. E daí ano que vem, né? A gente vê o que a gente consegue fazer. Pessoal, é isso. E sábado? E sábado é jogo de título, se Deus quiser. Mega cobertura da Atlético. Mega cobertura. Pré-jogo, pós-jogo, estaremos aqui. Primeiro título do ano, se Deus quiser. Primeiro título desse estúdio, se Deus quiser. Amém, senhor. Legal, hein, cara? Depois eu vou fazer as contas de quantos títulos a Atlético viu o Atlético ter. Legal, hein? Tem bastante, viu? Ih, tem. Tem bastante. Tem 16... Ixi, tem um monte. Depois eu vou fazer as contas. Não, depois da live totalmente embriagada que fizemos em 2018, nossa, na final da Sul-Americana. Uma mega live. Verdade, esse dia foi maneiro, hein? Esse dia foi. Vocês estavam no Bávaro? Não, mas foi na rua. Na rua. Mas a Atlético fez uma live em 3 locais ao mesmo tempo. A gente passava, tinha gente num bar. E foi assim a tarde inteira, entendeu? O nível alcoólico foi aumentando. 2 da tarde pra frente foi sinistro. Foi até depois do jogo. De 2 horas pra frente só foi pra... Insolação, só foi tudo junto, porque tava um calor do cara. Nossa, uma última informação, o Atlético já abriu hoje os check-ins pro jogo da Sula da semana que vem, tá? É verdade. Então... Tá embolando, porque é muito jogo, a galera ainda tá falando de ingresso pro jogo de sábado. Mas você que é sócio, o check-in já está aberto pro jogo terça-feira que vem. Atlético e... Como é que é o nome? É cada nomezinho. Raio Zuliano? Raio Zuliano Fusca. Alguma coisa assim. Raio Zuliano Fusca. E os ingressos pra final, pra quem é sócio, vai abrir amanhã, às 10 horas. Amanhã não, hoje, né? Porque já é quarta-feira, às 10 horas. E deve ir embora rapidinho. Não sei se vai ter segunda chamada, não, hein? Pelo amor de Deus que eu preciso comprar pro meu irmão. É, vai ser correria, tá? Vai ser correria, pode ter certeza. Quem quiser, se agilize, meu povo. E vamos lotar a Baixada, fazer uma festa muito legal. Com certeza. Tudo dando certo. Sábado estaremos aqui. Com certeza. Fechamos por hoje, meu querido Léo. Deixa o seu recado final aí também, cara. Bom demais. Prazer participar desse bate-papo aqui com vocês. Acho que a Sul-Americana é um título que o Atlético tem grandes chances de conquistar esse ano, com esse grupo ridículo que se encontra, né? Temos certeza que vamos ter alguns embates aí em quartas de final, semifinal. Então, que a sorte nos favoreça. Que a sorte nos favoreça. Boca e Inter pro lado de lá, meu irmão. O resto... Nossa, sim. Que todos os brasileiros caiam. Não, mas quem são os brasileiros? É Corinthians? Inter. Então, é isso que eu falei. Inter e Boca pro lado de lá. O Red Bull também, né? Pra cá, então, mas... O Bragantino. Bragantino. Mas você tem medo do Bragantino? O Bragantino tá na... É, Bragantino. Tá. Eu tenho respeito, mas tem medo? Não. Medo não tem nenhum time. Nenhum time. Nenhum deles. Eu acho que tem confrontos difíceis, mas eu não tenho medo de nenhum time. Eu acho que Inter e Boca são os que começam a pintar como... Ah, é outra. Até as fases finais vai mudar muita coisa. Vai mudar muita coisa. A gente não sabe... Às vezes chega numa fase final, os times não jogam nem com o time completo. Tem muita coisa pra rolar pela frente. Hoje foi só o primeiro jogo. Se Deus quiser, a gente... O plano era esse. Vencer na estreia, vencer o jogo em casa, chegar com 6 pontos. Depois temos 2 jogos fora, né? Uhum. 2 jogos fora. E aí vencer o terceiro jogo contra o Danúbio é crucial, porque a gente vai praticamente classificado para jogar contra o Zuliano fora de casa e fecha 2 jogos em casa. Então, estamos num começo bom, esse foi o primeiro começo. Pés no chão, Maringá vem para fazer um jogo duro, muito mais duro do que a gente jogou hoje. Muito mais duro em casa, vimos como foi contra o Operário, foi difícil, mas agora é hora de sacramentar mais um título na estante do Atlético. Fechou, pessoal? Uma boa noite pra todo mundo. 1h pouco da noite. Vamos fechar. Beijo. 10 segundos. Único beijo. Beijo, meu amor, na última live eu não mandei e tomei da cabeça em casa. 4, beijo. 5. Forte abraço, pessoal. Falou. Valeu.